Opa, tudo bem? Vamos continuar aqui o nosso joguinho do 15, né? Vamos lá. Eu vou dividir a tela. Esse aqui é o ponto em que a gente parou, beleza? Já tinha animação no joguinho aqui, ó. Tô achando a animação até um pouco lenta, né? Podia ser um pouquinho mais rápido aqui. E a gente vai agora dar um pouquinho mais de graça ao jogo aqui, né? Então... A animação um pouquinho mais rápida. Aí, acho que ficou melhor. Ok. Agora como é que a gente vai dar um pouco mais de graça a esse jogo aqui? Eu quero fazer o seguinte: contar os movimentos. Tá? E mostrar aqui do lado quantos movimentos o cara já fez. Né? E quando ele conseguir zerar o joguinho aqui, mudar a cor aqui do, do tabuleiro. Né? Então vamos lá. Para eu contar os movimentos, eu preciso saber se o movimento foi feito pelo próprio usuário né? ou se foi feito é, pelo computador embaralhando. Então aqui a gente vai fazer assim. Like moves igual a zero. No new game. Eu vou fazer o movimento acontecer ali e depois eu vou setar de novo, moves igual a zero. No final de cada movimento aqui, eu vou rodar a swap e a swap vai fazer moves mais mais. Vamos colocar aqui acima do board. Esse fonte family eu vou botar para cá. Ali ó, moves. Então, conforme eu for mexendo, ele vai mostrando ali. O draw, a função draw que está aqui, aqui, muito bem. Ela vai fazer document. Eu, não é legal se fazer document query Selector na função que vai rodar um monte de vezes, né? Por Aqui eu tenho só um, um spam aqui chamado moves. Né? Eu posso vir aqui e fazer. movesLive é igual a document.querySelector. Desse jeito. E aí a gente faz moveslive.inner html é igual moves, então tá lá zero, né? Conforme eu for mexendo, é, tem que subir aí ah, porque aí dá uma certa dor de ficar pensando e, né? Pô, vamos tentar resolver com menos cliques, né? porque ele está contando os movimentos ali, beleza? Formatar esse header. Sim, os movimentos. E aí o board. Deixar assim. Aí, funcionando. Muito bom. É, um botão new game, um botão new game, acho que é importante, né? Vamos fazer aqui. Então o sujeito vem clicando aqui e aí ele ou resolveu ou desistiu ele vem aqui clica em new game é? e o jogo embaralha começa de novo aí zera os movimentos que mais que mais que mais sim tem que fazer quando resolver né quando estiver pronto então eu vou deixar o jogo mais fácil aqui. 10 acho que não chegou nem a... Aí. Deixar assim, porque aí ele fica fácil de a gente resolver, a gente não perder tempo. Depois a gente volta aqui mil. Olha, que beleza. Resolve assim. Tá? Só pra gente poder, a cada vez que tentar resolver aqui a gente verificar se ele está concluído está no jogo ou não então a gente vai fazer o seguinte olha só esse give board ele vai ter a classe success ponto board .success. Vai ter background verde desse jeito, isso aí e vai ter borda. assim ah, Eu vou tentar um negócio diferente aqui Tá deixando um espacinho entre eles sim. Aqui ao invés de inset eu vou colocar outset nessa borda. Hum, eu acho que ficou mais legal. Muito bem, aqui eu vou tirar a classe success. E aqui a gente vai criar uma variável chamada like laying. Que é igual a false, e a gente vai fazer. Vou criar uma outra variável aqui chamada board div que é o próprio board. A função draw vai fazer org give Last list e agora aqui play se eu estiver jogando eu vou mandar um remove se não eu vou mandar um egg em success. Muito bem. No final da new game, antes de dar draw, eu vou mandar um play igual a false. Isso aí ele fica verdinho. Muito bem. E agora a gente vai fazer, depois de cada movimento no swap aqui, eu preciso comparar o board com o valor correto, o valor original, né? Então para isso eu vou fazer assim. console.log stringify Vou copiar essa string aqui. If. Então, se o board tiver igual ao template, play igual a false, vamos tentar resolver. Então, agora aqui. Tá? Ah, bom, ele já começou verde, né? New game tem que terminar com play igual a true. Aí agora sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pum! Ficou verdinho. Muito bom. Mas eu posso vir aqui e embaralhar, olha. E ele ficou verde, ainda está contando os movimentos e tudo mais, tá vendo? Então se eu clicar aqui para embaralhar depois de ter concluído, ele deveria recusar. Recusar. Então eu vou fazer o seguinte, que a função Move ela vai receber um parâmetro force. If. not plain or force return false ok, então a função move vai ter uma guard clause aqui, que é se você não está jogando e não mandou forçar né, ele não, não vai deixar mover aí ó, ficou verde, não mexe mais agora, né? Beleza? Só que ele não embaralhou. Você reparou que ele não embaralhou, né? Por quê? Porque na hora de embaralhar, aqui, eu tenho que passar force como true. Aí agora ele vai embaralhar, olha aí. E aí aqui. Concluir. Tá vendo? Não consigo mais. Move está zero. Se eu quiser, new game. Zerou lá em cima. Tá aí, perfeito. Vou voltar aqui para mil. Tá aí nosso joguinho, olha aí. Funciona, conta as coisas lá em cima, né? dá um, um placar para dar uma graça para quem está jogando. Está funcionando. Bom, não vou ficar aqui jogando mais, né? Depois eu vou jogar. Parece divertido aí tal, tá? beleza? No próximo vídeo, a gente vai refatorar e publicar isso aqui no GitHub. Então, vamos é, dar uma olhada nesse código aqui, arrumar umas coisinhas e vamos publicar, beleza? É isso aí. Valeu. Não esquece aí de ó, clicar no, no joinha para a gente saber que você está curtindo o, o, o vídeo, sabe? É bastante importante lá ter o joinha. Então, se você curtiu, clica no joinha, beleza? Valeu.